Caio Bolognese, de 21 anos, fraturou a perna em dois lugares após um acidente de moto na BR-163. A colisão aconteceu na manhã de ontem, próximo ao perímetro urbano de Nova Mutom. O motociclista seguia sentido sul, em direção a Cuiabá, quando foi surpreendido por outro condutor que estava em um utilitário de cor azul. Ele cruzou a frente da moto em que Caio estava, ocasionando o um acidente. Segundo a vítima, o condutor do veículo iria atravessar o canteiro central que divide as pistas norte e sul. Caio Bolognese foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros de Nova Mutum e foi levado até o Hospital Regional Hilda Estranger Ribeiro. Fomos acionados por uma para uma ocorrência aqui na BR, no perímetro urbano da cidade. Chegando no local, é, a vítima ela estava ao solo, ao lado da sua moto e apresentando sinais e sintomas de fratura fechada na, na perna direita. Né? É, fizemos os procedimentos primários, aí imobilizamos a perna dele, o pai dele chegou no local, conversamos, acalmamos o pai, a vítima estava consciente, tranquila, porém com, com a lesão na perna. Né? Fizemos toda a imobilização e transportamos ele para o hospital. O condutor do veículo não ficou ferido e permaneceu no local até a chegada do resgate.